Chica! Juiz! Ó, acampado, ó! Acampado aí, ó! Ele tem medo de tu torce! Qual é o teu time? Flamengo! Não, que jogador tu quer ser? Não sei! Coitinho! Não, vou gravar o serrão lá. Não, olha pra câmera sem rir. Arbeta. Isso. Pera aí. Fica assim. Dá uma risada sem mexer o rosto. Mac. Cadê, Gê? Gê, olha pra câmera, Gê. Tem que esperar e pegar a bola. Olha o Gê, Sala. Toca no Gê, Sala. Olha aqui pra mim, todo mundo. Toca no Gê, Sala. Tá da mani! Toca a bola no Gil! Pera aí, rapidão! Rapidinho! Ô Gê, pega a bola pra mim gravar, Gê! Ô Gê, pega a bola pra mim gravar, ou seja!